E aí, galerinha, tudo bem? Essa daqui é a lareira ecológica que o meu sogro fez. Olha que interessante que é. Um pedaço de dormente, né, pai? Então, essa lareira eu vi muito em Minas, né? Só que lá é um precinho bem salgado. Então eu resolvi fazer. Ela é um dormente, 70 centímetros de dormente, né? Você cava o buraco para colocar esse queimador que eu mandei fazer numa serralheria, né? Aí você usa uma lã de cerâmica, lã de rocha, né? E o combustível é o etanol, né, de carro, né? O álcool de carro, né? O reservatório dela cabe cerca de 1 litro de álcool, né? Eu calculo que deve durar em torno de umas 3 horas, mas nem precisa de tudo isso.